Salve rapaziada, sou Vica da Taverna do Sovica, a Machada um Like, pois a Machada um Like é muito importante para o crescimento do canal. Ative as notificações, se inscreva no canal para quem ainda não é inscrito, compartilhe os nossos vídeos. Lembrando que aqui na Taverna do Sovica, canal de cultura pop, você encontra de tudo: Tokusatsu, anime, séries de stream, tudo o que você imaginar da cultura pop, beleza? Então vamos lá, mano, vamos lá. O que que saiu aí ainda não saiu no Brasil, né? Pela News Act ou outra. Né? Mas a gente já assistiu isso aqui, ó. Já até vocês viram a capinha. Aí, O samba sentai king hoje primeiras impressões. É isso mesmo. Rapaziada, cara, o que que foi isso, hein, mano? O que que foi o samba sentai king hoje? Primeiro episódio aí, muito, muito bom, muito bom mesmo, tá? É, claro que vamos colocar assim, muito seja utilizado de início, mas também é plausível isso aí, né? Porque é um mundo fictício. Ainda eles estão ali. Se, a gente, se eles vão sair para o mundo real ou não, a gente só vai saber para os próximos episódios, tá? Mas o plot central, obviamente, está ali. O King Oger, né? Que é o robôzão lá está adormecido. Uhum. E ainda não tem o rei, o cara que pode, é, tipo, faz, é, tipo dom, dominar, não digo, mas despertar o King Oger, né? Aí o que acontece? Tem um rei ditador. E tem um garoto que vive em um orfanato, sim, esse garoto, tá? Só para situar aqui, peguei a colinha aqui do J-Box porque fica mais fácil de ver o nome. Aqui, ó, é o Gila Kuaga Orger, né? O Gila ele vive num orfanato, enfim. E aí ele vê tudo acontecendo naquela bagaça ali, né? No, no, no vilarejo, enfim. Mas de início ele está ali no orfanato, no orfanato brincando com as crianças, a menina lá que vive com ele também. Devaneando que ele é um cavaleiro, enfim tal. E mais para frente ali, mano, claro, bem antes disso, os outros reis estão seus reinados, enfim, talvez. O Azul, que é o Yama Gust, que é o Tombo Orga, tá? A han que é a Kimikiri Orga, tá? Bonita pra caramba, a moça também. A Rinta Kinitika, né? A Papillon Orga. Um, e o cura do Bolski, o Hatcher, né, que é o mais livrão das coisas aqui. Aí tem esse rei, né, que é o Lakanig Hestri. Pelo amor de Deus, esse cara é muito chato logo de início. O cara é muito do mal, muito do mal mesmo. E aí ele chama a galera lá para tipo definir quem vai ser o líder que ele vai ser o líder tal eu sou o rei o Karma 4 esse se auto o rei que inclusive o nome do episódio é esse eu sou o rei só que o cara tá ali mano fazendo as paradas doidas né as paradas doidas mesmo muito mal muito mal visto pela, pela pela população ele não tá se importando com a galera do reino e aí a, esses o pessoal lá eles eles vão tipo ah não vamos ver se ele é o o, o líder mesmo todos eles, se, quase todos eles se manifestam. O azul não se manifesta, inclusive o azul tem problema para se transformar neste primeiro episódio, tá? Então, para não dar muito spoiler, aí o que acontece? Aí começa a zona. O, o Império Subterrâneo aparece, tá? O Império Subterrâneo aparece lá e começa a atacar o terror, né? O o terror mesmo no no, no reino. Mano, Aí aqui, ó, Império Terrestre Bukinarak. Bugnarak, Olha o monstro. Eu não vou mostrar aqui para vocês, para vocês darem uma olhadinha depois quando sair pela News Act. Vai ser muito bom. Então, CGI, ok? Como eu disse logo de início, se continuar nesse plano espaço até o final, beleza. Se vir para o mundo real, vamos ver como eles vão se portar. Porque às vezes eles saem de um de um, é, de um arco e vão para o outro. Aí se perde. Mas, cara, na boa. Independente das espadas parecerem com as espadas de Saber. O negócio tá muito bom. Tá muito bom, tá muito bonitinho. E o robô, mano, King Roger, o King primeir, para a primeira aparição Gatai foi lindo. CGI, ok, maravilhoso. Transformação, luta do robô, bacana. Não abusaram do CGI, né? Teve uma luta bacana, muito boa entre um monstro lá que tava ali, enfim. E uh, eu tô com gosto de quero mais, né, mano? Eu tô com gosto de quero mais. Eu quero ver a continui continuidade, né, a continuação dessa parada, bicho? Que ó, fora de série, mano. Não tem o que falar, não tem o que reclamar dessa questão do King George. Lembrando que o nosso querido protagonista, né, ele não era rei, né? Porém. O que aconteceu por conta desse, desse ditador aqui, o L é, La Classe Haste, né? Uh, ele foi tipo assim, não? Ele viu os seres humanos ali, os amigos dele passando por dificuldade. Ele dá um sorriso maroto, pega já pega a espada ali e se transforma e vai. Ele monta mesmo o, o King Oldjar. Olha que louco, Guila! Fora de série. Então, minha primeira impressão, mano. Se eu tiver que dar uma nota, mano... Para esse primeiro episódio, eu vou dar uma nota... Como a gente vai até cinco machados aqui... Vou dar cinco machados logo de cara. Tá? Sem medo, sem dó, sem, sem receio. Tá bom? Então, é isso. Vamos lá. Primeiro episódio, ok. Então, espero que vocês vão lá e assistam. Eu vou assistir em português. E vamos, provavelmente, comentar na live do Pina... Ou nas outras lives que nós iremos fazer pelo, pelo decorrer do tempo... E também passou cinco episódios. Pode preparar que tem Taverna debate com a galera que, que todos vocês já conhecem. Tá bom? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Selo like a prova venha beber na Taverna títio, sou Sovica, porque aqui a loucura acontece. Tamo junto, rapaziada. King Odin, hein? King Oder. King Odin. Eita lasqueira!